Nenhuma. Eu acho que a gente tem problemas primários no país, né? Que é a educação, que é a saúde, que é a cultura, né? É um país, todo mundo diz que a cultura é secundária, é um país sem cultura, é um país sem identidade, né? E nós estamos ficando cada vez mais para trás, como o Miguel falou hoje, a gente está andando para trás. Perfeitamente. E eu costumo dizer que os anos 80 eram mais avançados do que o que a gente está vivendo agora, né? Hoje, esse lodo que a gente está metido e o povo sem saber o que fazer, né, e como agir, que por favor a gente consiga se unir e tentar dizer o que a gente pensa nesses sites agora, que a gente consegue expor a nossa opinião, que a gente fica sabendo o que está acontecendo e que pelo menos o povo fale o que pensa e o que espera do país. Porque realmente eu não sei, eu tô atordoada. Essa semana eu acho que foi o auge, assim. Eu acho que essa semana nós estamos no fundo do poço. Até porque, Miguel, o Brasil, na verdade, infelizmente, é um esgoto a céu aberto. E se não houver essa detetização rápida, esse esgoto vai ficar insuportável ainda mais. Fundamental. Eu não sei se as pessoas tiveram a oportunidade hoje na Globo News, a Sarah Chase, que é autora de um livro chamado Ladrões de Estados, Thieves of State, ela deu uma entrevista profundamente interessante e muito bacana, em que ela falava exatamente sobre esse mecanismo que vai destruindo uma sociedade, né, de padrões éticos, morais. Então, nós vamos perdendo tudo. Você acorda sem saber, literalmente, por que trabalhar, por que continuar, porque esses traidores da pátria, porque são traidores da pátria, essas pessoas vão acabando com a nossa autoestima como nação, como povo. E a gente precisa mudar isso. É hora de gritar, é hora de se mobilizar, é hora de estarmos todos juntos e dizer: não, não quero isso. A Não própria aceito sociedade aí, isso. está aqui a reação do auditor, mostrando que a sociedade tem que reagir. Mais do que claro, né? E deixou uma coisa, o que é mais estarrecedor é que estamos na mão de uma quadrilha, né? Todos iguais, não é? Todos bandidos, né? Todos ladrões, né? Uma disfarçatez, né? Eles roubam com uma disfarçatez. E onde vai esses bilhões? Para onde foi esse dinheiro com esse povo morrendo de fome pelo país? São genocidas, São né? Matam as genocidas. pessoas que estão As nas pessoas filas de estão hospital. morrendo de fome. O cara rouba a merenda. Para quê? O que eles vão fazer com todo esse dinheiro? Um plano de governo? Eu vou roubar para eu poder continuar no governo mais 20 anos, mais 30 anos. Para quê? Para continuar roubando? E esse povo, eu não vejo um político preocupado com o povo. Eu vejo todos preocupados consigo mesmos e com seus partidos. E eu acho que a gente tem que usar as redes sociais a nosso favor. As redes sociais estão aí. É Por isso mesmo. favor, entendeu? Coloquem a sua opinião nas suas redes sociais, em Vamos sites para a rua, e vamos. ninguém estudou isso. Isso não se aprende na escola. Mais estarrecedor ainda, numa outra pesquisa que fizemos da novela das seis, que é O Mundo Novo, as pessoas pensavam que Dom Pedro tinha descoberto o Brasil, porque não tinham informação. Perfeito. Quer dizer, que país é esse, meu Deus do céu? Quer dizer, evidentemente, que quanto mais
quanto mais o povo foi ignorante, mais fácil de mandar nele. Então, a educação é a única coisa que vai nos salvar, porque vai nos ensinar a raciocinar e vai nos ensinar a dizer eu prefiro isso do que aquilo. E não só votar no carisma de uma pessoa. Porque aqui, na verdade, gente, que está bem claro, é que aqui no Brasil sempre o interesse individual, o interesse desses ladrões, desses picaretas, sempre esteve acima dos interesses do país. E outra coisa, não se iluda com o salvador da pátria. Eu fui repórter esportivo muitos anos. Salvador da pátria não dá certo nem em time de futebol, quanto mais um país com mais de 200 milhões de habitantes depender de uma pessoa só. Salvador da pátria, Messias, essa coisa, isso não existe. Tem que haver, por parte de cada um de nós, uma mudança nas atitudes, e concordando com o Miguel, de protestar de forma inteligente.